E aí, galerinha do canal, vocês estão bom? Espero que sim, hein? Hoje eu estou vindo aí nesse vídeo solo que eu quero mostrar para vocês aí que há uns vídeos atrás, eu vou deixar até no card aqui em cima, eu mostrei para vocês falei sobre sons automotivos, né, sobre caixas dotadas, caixa selada, tipos de sons, né, para quem queria um som melhor. Então, eu vou mostrar para vocês aqui a caixa que eu comprei, né, que eu adquiri, instalação que foi feita aí no meu carro para melhorar esse som aí. É igual eu falei com vocês, é um som ambiente mesmo, nada para sair na rua aí fazendo uma festa nem nada. Opa, que ligou aqui. Eu vou mostrar para vocês aí então esse som, tá? Eu espero que vocês gostem aí além do som, gostem também do vídeo, beleza? Aí fiquem com a vinheta aí que eu vou mostrar para vocês depois aí a caixa que eu instalei. Valeu! Então, galera, vou mostrar para vocês aqui, ó, no porta-mala, a caixa que eu fui instalado, a caixa que eu escolhi, vou mostrar para vocês aqui. Essa é a caixa, tá vendo? Eu escolhi uma caixa dutada, aqui ó, explicando para vocês aqui ó, esse é o duto, tá certo? Aí escolhi essa caixinha aí ó, Smart Box 200 WMS, 200 watts, né, de potência. É uma caixinha boa, mas é igual eu falei com vocês, é uma caixinha interna mesmo, só para fazer um som interno, nada demais. Aí mostrar para vocês aqui a configuração, aqui ó, aqui você tem qual que é a disponibilidade dela que você quer dos sons agudos, né? Aqui ela tá zerada, aí você não tá usando ela, aqui é o máximo, então você tem esse controlezinho aqui ó, para controlar a música, certo? Aí eu vou desligar aqui, ó, e mostrar pra vocês, tocar a música lá pra mostrar pra vocês. Vamos lá no carro aqui. Aqui, ó. Vou colocar aqui a música, né? No outro celular aqui. Aí, galera, ó. Vou pôr a música aí sem a caixa, sem o uso da caixa. Beleza? Pra gente ver. Esperar um pouquinho aqui. Aqui tá sem a caixa, ó. Essa música, só baixar um pouquinho aqui pra falar com vocês. Essa música aí tá sem a caixa. Vou aumentar aqui e deixar um pouquinho a música pra vocês verem, ó. Beleza, galera? Isso aí foi a música, então, sem a caixa. Agora eu vou ligar a caixa lá, colocar ela no máximo lá pra gente ver como é que vai ficar. Aqui, ó. Vou fazer a alteração agora. Aqui, ó. Vocês viram? Aqui, ó. Viu que não tá saindo nenhum barulho, ó. Eu vou aumentar ela aqui, ó. Aí, ó. Aumentei aqui. Agora vamos fechar o porta-malas pra gente ter noção de como ficou o som melhor. Vamos ver a diferença aí do som. Viu, galera? A diferença aí.
Agora eu vou deixar o som alto aqui e vou lá atrás para vocês verem ela trabalhando como é que é. Tem que pegar a música boa, né, galera? What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know until I get put up? Então, galera, vira a diferença aí, né? Viram que é uma caixa só que melhora mesmo o batido, né? Dá aquele sonzinho mais agradável dentro do carro. Não é nada para fazer barulho mesmo. Eu recomendo sim vocês fazerem esse tipo de instalação para quem gosta de ouvir música como eu. Gosto de ouvir música dirigindo, acho muito interessante, gosto demais. Não consigo, para falar a verdade, não consigo dirigir sem ter uma musiquinha. Eu gosto mesmo da musiquinha. Então, para quem curte uma música, eu achei uma instalação muito boa. Para quem quer um som melhor, com graves, agudos melhores, sem ter que fazer muito barulho mesmo, só para interna mesmo do carro. Então, igual eu falei, vocês têm aquele videozinho lá que eu explico melhor sobre as caixas. É bom vocês verem aquele vídeo antes de comprar, antes de adquirir, que vocês vão ver o que adequa mais, né, ao seu estilo de jeito de música, né? Estilo de música e o que você pretende ter aí pro seu carro, entendeu? Então, o vídeo é isso. Quem gostou aí, deixa eu curtir, compartilhar, dá uma força pro canal aí. Muito obrigado aí por vocês ter chegado aos 100 inscritos, tá, gente? Graças a vocês isso, estão ajudando bastante. A gente chegou nesses 100 inscritos aí. Vamos lá, arruma 1000 inscritos, por que não, né? O céu é o limite. E deixa aí o comentário de você aí. E agora eu vou deixar para vocês a musiquinha aí, mais um pouquinho aí para vocês ouvirem. É isso aí, galera. Muito obrigado aí e valeu!